Ele andava muito para encontrá-la, mas quando se viam, ficavam no mínimo a 5 metros de distância. Nem 1 centímetro a mais ou a menos. Exatos 5 metros. Sempre. Uma cerca os separava. Ela sorria de um lado, ele do outro. Ele deixava uma flor na cerca. Ela ia buscar. Ela deixava seu perfume na cerca. Ele ia buscar. Eram tímidos como caramujo, precavidos. Se chegassem muito perto, Deus sabe o que aconteceria. Tinha alguma coisa no amor deles que não devia acontecer, mas aconteceu. Por meses, anos, eles e a cerca. Ele deixava um beijo na madeira do cercado. Ela colhia. Foram se estreitando, chocando sua intimidade. Confiavam um no outro, que nem a terra na chuva. Ele deixava sangue no arame da cerca. Ela ia enxugando. Às vezes, podia demorar um mês para se encontrar. Ela deixava um pedaço de chita do vestido. Ele amarrava na enxada. Era lavrador no Nordeste mais castigado do país, reino de areia e de sede. Era honesto, forte, de pele marcada. Não dá para saber a idade. Eram como rochas velhas secando na espera. Sua cultura era o sol. Sua família era o sol. Ele deixava cuia. Ela colocava cuscuz. Ele comia sorrindo. Ele devolvia a cuia e ela ia buscar. E de repente, descobriram um furo na cerca. Incertos, fingiram não vê-lo. Era um buraco enorme como o sertão. Fingiram por uma semana, 2, um mês, a dúvida. Mas o buraco crescia, como querendo se amostrar. Cada vez que voltavam, estava maior. E eles, de butuca no furo, abismo. Parecia um açude, atentando-os com sua água escura, cor de enigma. E se ele tocasse nela? Se ela aceitasse ele? Às vezes, é preciso muita coragem para dar um passo. Naquela manhã, ela foi sozinha. Firmou-se frente ao buraco. Tomou coragem e cruzou. Acalmou-se aos poucos. Respirou, deu um passo, 2. Parecia um astronauta movimentando-se pela primeira vez na Lua. O ar é o mesmo. O sol é o mesmo. O coração era outro. Uma criança brincando onde não devia, trevosa. O que ela não sabia era que ele estava lá, olhando-a boquiaberto detrás do arbusto. Ela dançava, grunhia, sujava-se de terra. E ele sorria. Quando se perceberam, paralisaram. Mas muito tempo. Ele ultrapassou o limite dos 5 metros, aos poucos. Alcançou o hálito nervoso dela. Talvez 45 centímetros. Atravessaram. De tanta euforia e medo, começaram a correr, levantando uma nuvem de poeira por onde passavam. Uma nuvem como há muito o Nordeste não via. Fugiram para longe. Pensaram. Chegariam no mar de tanto passo. Chegariam, se tivessem corrido esse tanto de chão, para o outro lado. Avexaram-se no passo com medo de mudar de ideia. O medo deu pressa. As lágrimas dela tentavam marcar no chão um caminho de volta. Num determinado ponto, deram-se as mãos e tranquilizaram-se. Perfuraram a seca, o Brasil mais fundo. Desmontaram dos pés no meio da seca. E pensaram que não devia existir um lugar mais árido que aquele. Mas o Nordeste surpreende a gente. Vai ter sempre uma seca mais seca, uma res mais murcha e um filho mais moribundo. O peito arfava de contentamento e pavor. Era como se inspirassem alegria e expirassem receio. Uma pausa de um silêncio pesado. Desviavam olhares cabisbaixos. Não queriam mostrar a dúvida
passeando dentro dos seus olhos. Pior, não queriam ver nos olhos do outro a dúvida. Voltar? Mesmo se quisessem, não saberiam como. As pegadas úmidas já nem existiam. Foram sorvidas com força por aquela terra saudosa de água. Deitaram os corpos na sombra de um mandacaru, na beira do que fora um riacho. O sol já lhes roubara o senso, o tino. Algo morno crescia na alma. Era um vapor no forno, no berço, na forma do novo afeto. Estavam à beira de um desmaio. A razão já se afogava com o sol a pino, quando uma mulher se desenhava ao longe feito miragem. Veio lenta como a justiça. Aproximou-se. Falava com eles, mas eles não ouviam uma só palavra. Em lugar das palavras, só conseguiam escutar os sons das águas. Da sua boca, tudo soava gotas de chuva, barreiros cheios, açude vazio, água da casa. Os sons dela eram todos molhados. Ela falava como um rio, aquosa. Foi essa mulher quem o salvou. Levou ao povoado e tratou de acomodá-los. Apearam neste arraial, um pouco de jabá, sombra e água barrenta, e recobraram o tronco. Lá, eles plantaram a vida. Construíram um casebre, cercaram com arame, mais para se prender por dentro. Não queriam conhecer os outros antes de saberem de si. Até então, nada das coisas que se permitem marido e mulher. A carne é um compromisso mais definitivo. Passou esta cerca, o gado é marcado. E a noite chegou mais clara que o dia. E os olhos não se prendiam num abraço de jeito maneiro. Mas os dois foram se descobrindo aos poucos. Ela começou pelo seu rosto. Os cabelos dele, escuros, cabeleira cabocla de fio de índio brabo, farto e espesso. Devia de pesar na mão, devia de quebrar pente fraco. Ele fazia o percurso inverso. Pôs os olhos nos cambitos da moça. Umas canelas finas, mas bronzeadas, que lhe agradaram o sentido. E assim se seguiu a malemolente investigação. Ela descendo os olhos e ele subindo. Ela admirava era a dentição dele, perfeitinha. Os dentes que faltavam em cima, ele tinha embaixo, de modo que quando ele sorria, os dentes se encaixavam num sorriso de uma fileira só, mas sem buraco. Mas sorria bonito ele. Uma semana depois, eles se tocaram. Antes disso, só as mãos no meio da correria. Ouvia-se uma pele rachando a outra, acostumando-se um ao outro, deixando o tempo passar. Um dia, ela se escondeu embaixo do lençol. Ele apagou o candeeiro. Por anos, este foi o sinal, o código: sumir-se embaixo do lençol, cobrir a luz com o escuro. E ele apagou muito aquele pavio, hein? Como marido e mulher, viveram por 22 anos, até hoje. Morto, ainda vestido para o trabalho, ele dormia sob a mesa da sala. Uns candeeiros velavam o corpo, resguardando sua imagem. As vizinhas foram adentrando. Já cantavam em suas casas e traziam seus cantos no suspiro da noite. Todas empregavam as melhores palavras de um parco vocabulário para definir. Na mais alta estima, pareia de anjo, elegante como Jesus, íntegro como uma rocha. Era o mais elaborado do seu idioma. O resto era oração e cântico. Uma vizinha sentenciou triste: ele desapareceu a ela. Era um casal benquisto, discretos, pouco festivos, trabalhadores, sem filhos. Nem seus nomes eram conhecidos. Seu Zé, Dona Maria, chamavam eles. Quieta. A noite parecia uma pergunta difícil. Armavam um bote. A sala povoou de mosquito e de mulher. Nunca tão farta, nem de um nem de outro.
Os homens explodiam seus sentimentos em rojões, segredavam às estrelas saudade e estima, desenhavam lágrimas de luz no céu. O padre estava a caminho para a extrema-unção. Amuada e com fome, a viúva remendava o terno puído para o enterro, o que deveria vesti-lo no casamento. Alguém lhe trouxe um pedaço de cuscuz com leite, estacionou a agulha e comeu. Construiu uma figura triste, do nada, e rompeu numa careta grotesca e chorou. É muito triste uma mulher comendo e chorando. Ainda mais viúva. Comeu até a última gota. Levantou-se e caminhou até Jesus. Beijou o quadro na altura do coração. A vela apagou-se. Só se via a luz no coração de Cristo. Por Deus, jogaria terra sobre o mundo. Murmurando, pedia força para fazer. Um cortejo entornou na cama o corpo. Cabisbaixos, retiraram-se. O silêncio. Um silêncio que esfriava o sangue, e que parecia nunca mais ir embora. Quer vesti-lo, minha filha? Ou quer que nós ajude? Não, pode trocar. Um minuto depois, deixou escapar. Nunca que vi Etevaldo nu. Revelou, como se nem ela mesma quisesse ouvir aquela confissão. Fechava os olhos quando ele me machucava. À noite, no breu, através do lençol, desconhecia aquele corpo, mas amava-o. Confessou roxa de vergonha. E era a primeira vez que ela falava com alguém mais que 2 sentenças. Se for para eu trocar, vou ter que apagar o candeeiro. Aí vai dar uma trabalheira da gota serena. Pediu que ficasse, virou de costas e instrumentalizou-as com o terno, recolhida, como se houvesse alguma indecência em ver o marido nu. As velhinhas vestideiras começaram a descascá-lo com técnica e indisfarçável contentamento. Quanta decência, meu amor! Quem já viu já conhece, quem nunca viu não sabe o que é. Oxente, cadê? A viúva já tinha entregue o paletó. Maria de Deus, cadê a trouxa? Assustou-se a velha. Faz tempo que eu não vejo um, mas isso aqui não é peru. Não se aveste não, espere melhor, procure direito. De costas, a viúva se perguntava. Que trouxa! Deve de estar escondido. Às vezes tem que ajudar pro bichinho florescer. Mulher, ou eu perdi as vistas de vez, ou a piroca dele é do tamanho do cabelo de sapo. Deixa eu lhe ajudar. Menina, cadê a bilola? A birunga, a bimba, o roncho, a macaca, a penha, o maranhão, a manjoma, a macaxeira, a pomba, o pororó, o quiri, olha ali. Não, não tá. Crê em Deus Pai Todo-Poderoso. Olha a teta! Menino, isso parece uma quirica. Crê em Deus Pai, mulher. É um tabaco. É mulher! É mulher! Disse e saíram correndo casa fora. O marido dela é feia! Posso me virar? Súbito, uma multidão fez fila na porta do quarto. Uma mulher despida sob a cama e outra de costas, olhando o retrato de Jesus. A viúva não entendia nada, não entendia a morte, não entendia homem. Naquele momento, só entendia a perda. Incrédulos, alguns faziam o sinal da cruz. Outros se penduravam na janela para procurar atentos pelo peru. Já havia quem tomasse partido dela. Foi enganada, coitadinha. A sem vergonha iludiu a bichinha. Outros mais radicais. Elas vieram foi fugida para sujar nosso lugar. Facções se formavam e a notícia galopava. Nisso, o padre chegou e foi direto cobrir o defunto, ou melhor, a defunta. Expulsou a todos, trancou-se mais ela. Ressuscitou um candeeiro. Tomou coragem várias vezes para falar algo. Ponderado, começou. Minha filha, você dormiu com uma mulher.
Não, seu padre, eu dormi com o Etevaldo e nunca que gostei. Sabia que não devia. Grande otário. É por isso que o senhor tá bravo? Não, Dormimos junto porque ele gostava, mas ele me jurou casamento. Se o senhor quiser, eu me caso com ele morto mesmo. não é ele, meu senhor. É ela? É Etevaldo. Benza ele, benza. Nunca. Benza, padre. Ele é devoto de Santo Antônio, temente a Deus. Queria até casar na igreja. Vou rezar por você. Por mim não, seu padre. Reze por ele. Ajude ele a morrer. Não posso morrer em pecado pesado. Dê descanso à sua alma. Tenho que chamar o bispo na confissão. Abençoa o sono dele. Não posso. Todo mundo sabe que eu aviso irmão. É ele, Etevaldo. Eles sabem que eu sei que ela é mulher. Pelo menos se tivesse me chamado antes, nós teríamos feito de outro jeito. Ninguém tomaria conhecimento, minha filha. Já enterrei gente que nem você e ela. Enterrou. Gente que morreu fazendo o mesmo barulho. Seu pecado é pesado. Você é um lobo? Não sei o que é isso não. Eu queria ir mais. Que Deus te abençoe. Elege! Elege! Estatelada no chão, viu o padre sair da casa. Levantou-se a custo. A casa estava vazia agora, escura. Agarrou-se ao candeeiro. Cobriu seu marido, sem investigar-lhe a nudez. Incomodou-a estar só. Queria cantar para ouvir alguém. Não sabia se Jesus estava com ela ou não. Tinha Deus como uma certeza, mas às vezes achava que o problema de Deus é que ninguém o vê. Achava que Deus podia aparecer, tomar um café, ficar mais íntimo. Filhas do demo! Beuzebu! Filhas do demo! Beuzebu! O delegado apeou na porta dela. Disparou uns 3 tiros pro alto para tanger o gado revolto. Molesta da peste! Mugiram amuados, mas desmilinguiram-se para dentro das moitas. Entrou chutando a porta. Arrastava-se e trazia uma nuvem de mosquito em torno do seu cheiro. Sentou-se de frente para a viúva. Nem olhou de frente. A senhora provocou uma desordem arretada nos arredores. Sabe quem eu sou? Não me conhece não, pois eu sou o delegado. Vim a mando do coronel Heráclito. Conhece? Conhece sim. Trabalhou nas terras dele. Foi ele quem lhe deu sustento. Disseram que a senhora nunca pegou bucho. Uns até desconfiavam, mas acharam que a gala de seu marido era rala. O coronel não gostou de saber dessa sua historinha não. Mandou vir ver de perto essa simbriguice. A senhora deve de saber que amanhã, findando o enterro, a senhora vai é presa. Quer dizer, depois que a senhora arranjar um lugar para enterrar esse seu macho. Ele mandou dizer que nas terras dele não se enterra essas porquices. Vocês são que nem as quengas, as raparigas, as catraias, as sapurinhas, que são tudo enterradas longe, no eito, nas brensques. Nas terras dele, só esterco bom. E vocês pedem a adubo estragado. Vai ter que arranjar outro chão para enfiar esse corpo. Se enterra nesta terra, erva daninha nasce. Menino, e não é que é mulher mesmo, mas é feio feito um macho. E tu ainda tratou bem dessa mulher. Tá gorda que nem filho de ladrão como vai tá solto. E tu não sabia que coronel não gosta dessa esfregação de fêmea com fêmea, não? Sua saboeira safada. Amanhã na cadeia, a senhora vai conhecer macho pra nunca mais se confundir. E pra gente não se confundir.
Pra todo mundo saber qual é a tua raça, o coroné quer lhe marcar a cara, como deve ser feito com todas as vacas do rebanho. Assim, fica mais fácil de saber na hora do abate. Ela se sentia um prato de comida estragada, uma carniça, um penico, um escarro, uma doença, um pulso, um cancro, uma gota suja, imunda, e não entendia por quê. Não tinha cabeça para entendimentos. Se pudesse, falaria no ouvido de quem? Cantou sua fé com devoção sincera, o que dá no mesmo. Música e Deus ninguém vê, fé ninguém toca, nem se mede, mas acontecia livre cada centímetro de Jesus na voz dela, quando cantava com devoção. Lembrou da dor e do alívio. A única imagem era a da mãe, que fechava feridas com um sopro e ervas. Lembrou quando sangrou de Chico da primeira vez. Ela gritava: Mãe, tô fazendo 100! E a mãe dizia: É assim mesmo, minha filha. Crescer dói de vez em quando. Era a imagem de Ninho que precisava para dar-lhe forças. E parecia ter o rosto da mãe desenhado na parede interna da pálpebra. Sua mãe cuidando da prole, morrendo de fome, mas alimentando a filha. Sabia que ela cortaria uma mão se lhes faltasse carne para comer. Amor? O que seria isso? Dor e alívio? Quando dava de chover, sua mãe punha os filhos tudo na chuva para aguar, para crescer rápido, e só saíam de lá quando a chuva minguasse. Queria estar com a mãe, queria ter ido no lugar dela, quando morreu. Assim como trocaria de lugar com Etevaldo agora. Filhas do demo! Beuzebu! Filhas do demo! Beuzebu! Foi só o delegado sair latindo pela caatinga e os gritos voltaram. Um grupo velou a madrugada inteira com impropérios, xingamentos, escárnios, maldições, pragas. Criaram um ódio. Desenterraram a pior parte deles. Desenterraram as piores palavras da língua. Nem bem a madrugada se punha, trancaram portas e janelas da casa delas. Envergonhavam-se delas. Queriam apagá-las de suas memórias. Cercaram a casa por fora. Enterravam-nas vivas. Não se sabe quem foi, quantos eram, nem quem acendeu o primeiro fósforo. Começaram a incendiar o casebre. Mal sabiam que dentro, a viúva agradecia a bênção de morrer com Etevaldo. Temia muito mais viver sem ele, por certo. Tinha cantado bonito. Deus tinha lhe ouvido afinal. O fogo já empenava as paredes. Mesmo assim, a viúva acendeu o candeeiro. Viu-se por inteiro pela primeira vez. Descobriu então o que era mulher. Pôs-se nua ao lado de Etevaldo. Beijou-o na boca, o que nunca tinha feito. Abriu os olhos no meio do beijo, enquanto o fogo ganhava a casa inteira. O dia amanhecia, e as fagulhas resistiram, queimando por dias. Cinzas, silêncio. As fagulhas, em suspenso, como um eco, pairavam sobre lavouras, varais e gerações. Cruel a natureza é. Dá o sol na desmedida, dá um corpo na desmedida, dá o amor na desmedida.